Ei, olha Pedro, olha Pedro, olha Pedro, Meu olha Deus, Pedro, eu vou olha bater, Pedro. eu vou bater. Ué, cadê a pedra? Até porque quer comprar? É R$ 100 por mês. Ah, é? É, Tá pô. querendo ser preso? Não tô te entendendo. Não, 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 como é preso, mano? Ah, você é policial? Ah, é Não, brincadeira. pô, é fantasia, sabe? É que eu acabei de vir de uma coisa com fantasia. Sério, Halloween, né? Mano, eu não tenho pedra não, tava zoando. É o quê? Que isso na sua mão, né? Que isso na Faça sua mão? uma parede aqui, deixa eu só dar uma analisada em você. Por que você tá com essa mochila? Você tá vendendo o quê aí? Não, pô, tava indo pra escola. Levanta. Eu tô de pé, pô. Deixa eu te revista. Vira pra mim, garoto. Oxi. Tô virado, pô, tá entendendo? Não, tô cega. Sabe o momento? Então, né? Então, né? Então, né? Pelo visto, assim, né? Pelas análises que eu fiz, assim, você, né? Que bo... Por que você tá usando bota com bermuda e regata? Você não tá vendo o chão, não? Não tô vendo, não, infelizmente. É lama Mas isso então, aqui. né? Mas então, voltando. Você disse que tá indo pra escola, né? Eu te revistei, você tá limpo. Eu vi você tá limpo, né? Então, Tô limpo. pode ir pra sua casa, eu vou deixar você passar. Mas se eu te ver na rua de novo, falando de pedra aí, eu vou te levar pra delegacia e você vai ser preso. Então, pode ir. Onde é que é a sua casa? É muito longe? Ah, pô, vou pra escola agora. É Então, suja. vai pra escola, vai, esperando você passar, filho. Eu tô indo, não, eu ia pra cá, né? Eu ia pra cá. Tchau, Lu. Eu ensinou cada um. Filha, cheguei. Ai, mãe. Então, né? Você comeu alguma coisa enquanto eu tava fora? Não. Então, você entende que eu vou você comer, tá? Deixa eu só colocar minha bolsa aqui. Tá bom. Você quer comer o quê? Tem sucrilhos? É, só tem sucrilhos mesmo. Quer sucrilhos? Quero. Quero? Oxi. Eu vou pegar aqui pra você, calma. Quente ou frio? Ou só que é sem leite? Oxe, desde quando sucrilhos é Ué, eu tenho que esquentar o leite, né, pra colocar dentro dos sucrilhos. Mano. beleza. Eu quero ele frio mesmo. Que nojo, menina estranha. Vou pegar aqui. Ela que é estranha. É, lógico que ela. Então, né, esquentar o leite aqui, não importa. Deixa eu colocar o prato com sucrilhos aqui, pera aí. Obrigada. Calma, filha, nem botei o leite, você já tá comendo? Claro, mas eu tô com Pronto, fome. pode colocar. Calma, vou pegar a colher ainda aqui no armário. Pronto, pode comer agora. É pra comer, tá? Não é pra bater na mesa, não. Pode comer. Ah, já comeu? Já Pronto, comeu? terminei. Vai tomar banho que eu vou pegar o prato aqui pra botar pra lavar, tá? Então vai lá tomar banho. Tá bom. Não. Ah, é? Calma, filha, antes de entrar no banheiro. Vê onde está Oi. aqui, né? Vem aqui fora. Deixa eu te contar uma coisa. Cadê o Oi. seu pai que ainda não chegou? Não sei, deve estar trabalhando ainda. Ele veio aqui, almoçou, o que que foi? Não, ele tava fora. O dia inteiro. Ah, tá, pode tomar banho agora. Ô, filha, então, né? Enquanto você vai tomar banho, eu vou subir lá, tá? Pra deitar um pouco e descansar, que eu tô com a cabeça doendo, tá? Tá bom. Alguns momentos depois. Eita, finalmente cheguei em casa depois de um dia. Nossa, foi muito cansativo hoje. Meu Deus do céu, quem diria com aquele molequinho com aquelas pedrinhas que ele achou no chão ia dar tanto trabalho desse jeito. Eita, meu amor, cheguei. Opa, vida. Oi. Tudo bem, meu amor? Já tava Por que você dormindo demorou? já. E não, porque deu muita coisa na delegacia lá que eu tive que resolver, pô. Muito trabalho lá. Tipo.
Tipo, tinha um molequinho lá, uma criança lá, que pegou umas pedrinhas na rua, saiu falando pra todo mundo que ia vender, aí fiquei mocota com ele lá, até achar os pais dele. Entendi. Você já comeu? Pera aí, que tem um miliante ali fora dando um tiro em mim ali, ó, pera aí. Pronto, resolvi a situação, pera aí. Então, não comi nada ainda não. Tem alguma coisa lá que sobrou? Porque eu tô mais com... Tem, você quer sucrilhos? Ah, pode ser. É só pra comer uma coisinha rápida pra gente dormir já. Vou ferver o leite pra você. Não, vai limpar o leite, por favor. Deixa ela ferver o leite dela. Começou com leite gelado. É gelado, tem que ser gelado, não pode ser. Credo, mó ruim sentir gosto daquele leite. Ô Maria, você prefere sucrilho gelado ou quente? Não, gelado. Você prefere doce gelado? Quer dizer, doce quente? Que louco! É ruim, dá dor de barriga. Não importa a sua opinião, minha opinião. Ah, então. Então. O que você fez de bom? É. Trabalhei, eu trabalhei, né? Tive nada legal, mas fazer o quê? Eu trabalhei e foi isso. Aí depois eu cheguei em casa, né? Aí eu chamei a Ana pra comer. Ela comeu e tá tomando banho agora. Então, mas a nossa filha tá no banheiro ainda? Pera aí que eu vou dar um jeito nesse negócio aqui. Ô, Ana, vai ficar quanto tempo aí? Vai ficar quanto tempo nesse banheiro aí? Você é filha do dono da Sabesp ou você é filha de policial? Já tô terminando, calma aí. Fala, tá, vem cá. Policial não, né? Delegado. Não, nós é, mas continua sendo polícia, ué. Não. Ah, continua sendo polícia. Tá, terminei. Oi, terminou? Pai. Quer comer alguma coisa, filha? Ah, tô bem, mãe. Então bora todo mundo, já terminei de comer, bora todo mundo dormir, que é a hora já, tá muito tarde já, pô. Amanhã... Eu não tô vendo a hora. Não, eu vou mostrar pra você daqui a pouquinho, peraí. Peraí, eu vou deitar com você, meu amor, peraí. Sai daqui, não tem que peraí, vida, vem cá. Eu não quero dormir com você, não. Vem cá, meu amor. Ai, que ajuda, socorro. Você vai se ver. Mano, você pôs de arma aqui na minha mão. Então, fica aqui dormindo que eu vou lá falar com a nossa filha um pouquinho, tá? Conversar com ela. Tá, vai lá. Antes. Filha, posso entrar? Oi, mãe, pode sim. Então, filha, tá tudo bem? Aham. Você tá se sentindo bem? Tá tudo ótimo? Não quer comer nada mesmo, não? Não, mãe, obrigada. Dá a mão, deixa eu ver sua mão. Aqui, ó. Toda enrugada. Por que você demora tanto no banho, hein? Não fala. Ah, é porque eu lavo o cabelo aí, né? Ah, então, né, filha? Por que sua mão tá assim? Ai, que eu tava lavando o cabelo, fui pintar ele de loira aí, eu demorei. Ai, então tá bom, deita aí, tá, descansa, que eu vou deitar lá com o seu pai, tá? Tá bom. Mentirosa, nem queria deitar comigo. Então, peraí, deixa eu subir em cima da cama primeiro, deixa eu tirar meu pet, que eu nem vi com o... Não, que casal é esse que cada um dorme numa cama? Com você que eu não vou dormir, né? Vem logo deitar aqui comigo, vem. Mano, eu vou deitar com ela. Sai daqui, mano. Fica deitado lá, de boa. Mano, vai, para de graça. Uma hora depois. Eita, então é a casa da Tchutchuca. Tava sarrando no bailão mil grau. Parceiro, vou lá dar uma olhada. Eita, eu vou dar uma olhada nisso aqui, meu parceiro. Acho que é aqui mesmo. Ei, Tchutchuca. Tchutchuca. Ele deve estar dormindo. Eu vou ter que subir lá. Tchutchuca. Tchutchuca. Tchutchuca, acorda. Ai, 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 ai. E aí, mano, posso entrar? Ah, claro, pode entrar. Então abre a janela, né? É.
E aí, quando que vai fazer o sarradão 1000 graus que vocês falaram que a gente ia fazer lá no bailão? Ah, a gente pode fazer agora, né? Lá no baile não dá pra fazer. Então vai, não tem na cara. Aí. Pronto. Calma aí. Deixa eu me posicionar. Beleza, velho. Eita, Moura, tá escutando isso daqui, vida? Você tá escutando isso? Tem um barulho. Nada. Vem comigo, tô escutando alguma coisa no quarto da nossa filha. Vem cá, vamos resolver esse negócio. O que, que será que tá acontecendo lá? Não sei. Mano, o que é isso aqui? Peraí, que é isso aqui? Que é isso aqui? Que é esse marginal aqui? Esse menino aqui eu já enquadrei ele, eu enquadrei esse moleque aqui, ó. Que é esse marginal aqui, meu nome? Vai, bora prender ele, bora prender ele. Vou querer pegar a pedra? Corre, vamos prender esse maluco aqui. Não, seu marginal, vou te pegar ainda. Você vai ver, você vai ver. Corre, corre.